pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Pessoal, tô voltando com novidades, demorou tempo aqui, né, pra voltar os vlogzinhos. Mas, se você tava com saudade de mim, ainda tem vídeos recentes lá no Instagram e aqui no YouTube. Mas o que demorei mesmo foi os vlogzinhos. E pessoal, eu vou voltar a gravar vlogs aqui 3 vezes por semana. Então, pra vocês não ficar agora sentindo falta dos meus vídeos, segunda, quarta e sexta vai ter vídeos novos aqui no canal. Então já fiquem ligadinhos aí nas aulas semanais que vai ter videozinhos. E hoje eu tô botando com atualizações pra vocês. Tem bastante galinhazinhas chocando, gancinha. Temos novos bichinhos também, pessoal. Então bora pro videozinho de hoje. Antes de nós começar o videozinho, se você é novo por aqui, deixe seu like, se inscreva no nosso canal pra fortalecer. E bora pro videozinho, pessoal. E pra quem não me conhece, eu me chamo Samantha. Essa turminha fofa aqui, gente. Aqui nós temos 5 peruzinhos. Que são os primeiros peruzinhos das 3 gatas que nasceram, eles são os mais velhinhos. Ali tem 2 garnizezinhas, que é mestiça com garnizé e belgia mil flores, gente. Olha só que fofinhas. Tem umas que tem perninhas no pé, enquanto outras não. Aqui eu tinha mais 5 perus e um galinho dessas 2 menininhas. Meu cachorro acabou comendo o galinho que ficava com elas. E mais um peruzinho, enquanto os outros 4 acabaram morrendo. E, gente, olha lá, tem peninha no pé. O galinho, do tamanho dela, já tava começando a aprender a cantar. Olha como vocês podem ver, olha, tem barbinha. Olha isso, olha que coisa linda. O galinho tava tão bonitinho, gente, mas simplesmente meu cachorrinho acabou comendo o galinho delas. E mais um peruzinho lavanda. Agora nós temos só 2 lavandas e o restante são os breques. E agora só tem essa turminha aqui por enquanto. Olha só, olha lá a irmãzinha dela, ó. Essa aqui já não tem peninha no pé, ó. Mas tem a barbinha, olha lá. Que belezinha. Ó, oh, que chuchuzinho. E ali atrás são os peruzinhos. Estão escondidos ali atrás daquele armário. Mas eu vou do outro lado mostrar melhor pra vocês. Nessa baia aqui tá os nossos garnizazinhos com o nosso fazão branco. Jumuife. E mais a nossa canelinha ali. Gente, tá uma baguncinha porque o pavão e a pavó fez baguncinha no telhado deles. Acabou derrubando tudo. Daí choveu ainda mais pra piorar. E por isso essa bagunça. Olha lá, nossas garnizazinhas, nosso fazãozinho branco. Colocamos esse casal aqui porque tinha 3 fêmeas com o nosso fazão Versicolor. Daí nós pegamos uma fêmea para colocar com o nosso branquinho. Mas por enquanto até agora não botou. E aqui tem alguns, as garnizazinhas nossas. Frisadinho tá ali porque ele bem pessoal tá no quintal, senão os outros batem nele. É, aquela galinha da roxa tá ali, ela tá bancando. Colocamos aqui ela até ela se recuperar. E é isso, pessoal. Bora para outro trabalho agora. Versicola, tá tudo bonitão. Deixa eu ver se tem mais ovinho ali. Gente, tem um bicho aqui. Ah, olha aqui, a marronzinha tá botando. Olha aqui. Olha aqui, a marronzinha tá botando, gente. A marronzinha mais escurinha que a gente tem. Ai, meu Deus. Eu nem vou ali, né? Vou deixar ela botando, sossegadinho. Gente, olha o nosso pavão, como é que ele tá lindo. Ali, aquela telha ali, gente, meu pai fez um ninho pra pavô. E fechamos, olha aqui o calanguinho, calanguinho. Aí nós fechamos eles pra ela não botar em outro canto, a gente não achar o ninho dela. Daí eles vão ficar aqui até dar alguma novidade no ninho, gente. Olha como eles estão lindos. Olha só o rabão dele, a cauda dele, né? O leque dele tá se desenvolvendo bastante, os ocelos. Só curiar aqui, né? Por enquanto, nada. Botar um ovinho, hein? Eu tô esperando o pavãozinho de vocês. O casal tá muito lindo. E a gente não tá soltando eles, até porque tá chovendo bastante. Se a gente soltar ele, ele corre pra aquela árvore lá no alto, nosso pé de manga. Aí ele não desce pra baixo, fica enrolando lá. Daí acaba chovendo, né? É bom de pegar chuva. Então a gente agora tá fechando ele tanto pelo nosso clima e também pra gente aguardar algum ovinho da nossa pavô. Gente, nossas aves, tem um punhado de aves nossa querendo ser mamãe, só que a maioria não tem ovinho. Oi, gente, olha essa galinha brama, que linda. Deixa eu passar aqui. Ali, por exemplo, tem uma mamãe ali, ela tem ovo, porque alguma bicuda botou ali. Mas pro choco dela não tem ovo. Oi, galinha. Tudo bem? Tá, tudo bem. Eu posso pegar aquele ovinho seu? Eita, acho que ela falou não. Mas tá, tem um ovinho verdinho ali. Ai, cadê? Tem que sequestrar aquele ovo, gente, porque senão... Ai, meu Deus. Ah! Ah! Calma, se acalma, respira. Ai, a bicada dessa galinha dói. Eu sei muito bem que dói. Calma aí, calma aí, calma aí. Deixa eu ver o que tem embaixo de você.
Ui. Ai, meu Deus. Ai, susto. Ai, eu estralo que eu não gravei, tu imagina meu dedo. Cadê o ovo? Eu quero pegar aquele ovo seu. Ai, ai, meu Deus, cadê o ovinho? Ui, era muito brava. Gente, eu não vou conseguir pegar o ovo. Preciso de um graveto mais grande. Não tem aqui. Tá, você deu sorte dessa vez. Oi, galinha. Deve estar acontecendo aqui. Estou morrendo de medo daquela galinha preta ali, misericórdia. Galinha brava. Bicada, ela dói demais, arranca até pedaço. Tá, vamos curiar aqui agora. Vamos ver. Olha, tem um ovinho ali no chão. Deixa eu pegar porque tem galinha que come aqui. Olha aqui, gente, a irmã dela. Ela é índia negra, tá botando aqui, gente. Oi, cocô. Essas índias são muito bravas. Gente, eu tô traumatizada já, porque teve um dia que eu tomei uma surra da perua, que sério, me arranhou toda, ai, me bicou. Ela me agrediu muito. Não, não tem ovo, tá. Tá, aqui tá cheio de ovinho, ó. Tem ovo aqui, tem dois ovos ali, um ovo ali. Olha só, as caipiras tá botando bem, hein? Ó, que beleza, gente, agora. Vou pegar uma vasilhinha pra eu pegar os ovinhos. Aqui tá labial ruja. O que que você tá fazendo aí, galinha? Ah, não, não tá comendo ovo, não. Abre o portão, abre o portão. Deixa eu ver o que você tá fazendo aí, moça. Tá fazendo? Que tá tomando caldinho ali? Show, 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 show. Dá licença. Você quebrou um ovo, menina? Ui, ai. Ai, o ovo tá melado. Você quebrou ovo! Você quebrou ovo. Daí, vai, chega. Vou marcar você pra colocar alguma coisa no seu bico pra você parar de comer ovo, menina bonita. Ali tem um ovo. Oi, cocô. Não mexer com ela, senão porque ela é um bicaco. Elas são boazinhas, essas galinhas. Só pra ela não sair dali, ela botar o ovinho. Tem ovinhos aqui. Aqui ela bota bastante também, gente. Esse cantinho aqui. Ó, tem uma galinha aqui. Ali tá a Bita, gente. Nessa Bita, ela tava grávida. Nasceu, só que abortou os filhotinhos. Nem se desenvolveu direito, infelizmente. Não acabou. Oi, garota! Tudo bem? Meu pai agora tava tirando o leite dela, por causa que o primeiro leite não é bom. Daí ela tava toda hora lambendo o pescoço dele. Ali tá uma turminha de boa. E aí, gente, acabou não vingando todos os dois filhotinhos. E nasceu e parou o desenvolvimento. Infelizmente, agora a nossa garota sozinha. Oi, coi, olha aqui, que susto que eu levei. Olha aqui, oi, Jodi. Olha que orelhona. Gente, nossa Peppa tá grávida, sabia? Logo, logo vai ter filhotinhos dela. Acho que ela tá com fome, né? Olha só que coisa linda, nossa Peppa. Tá oleosa, hein, minha filha? Nossa senhora. Que você foi? Pega comida pra você. Oi, Peppa, olha aqui. Tudo bem? Oi, Jodi. A pessoa vai sacar meu dedo. Pronto. Que foi? Nossa, agora tá muito antipático. Os cocós estão por aqui, passeando, ciscando, comendo. Ciscando? Comendo minhoquinha na lama ali. Ui, ó a tomadinha, ó a tomadinha. Olha que fofo. Agora, bora lá ver os ovinhos da ganso, que eu quero dar uma olhada aqui que tem lá. Já desse lado aqui, e esse lado aqui eu já vou falar pra vocês. Gente, esse gato tá dando um pulinho muito engraçado agora. Precisa pegar uma folha ali. Será que vai pular de novo? Olha só quem creio que era. Ele tá comendo de boa alguma coisa ali. Outro foi lá já querer pegar dele. Bom, começando aqui então. Esse aqui tem umas bramas mexiços aqui. Mexiços não, né? Tem uma salada de raças de brama aqui pra tudo qualquer lado. Tem um galo brama breque aqui. Muito lindo, gente. Ele é enorme, cadê ele? Tava aqui descansando. Não, esse aqui é a esposa dele. Aquela ali, aquela azul ali, muito linda. Ah, o nosso galinho tá ali descansando, ó. As angolas tudo aqui na sombra de boa. Ô, linda! Olha, gente, nosso galo Brahma Breck. Que lindo. Tá mancando, tadinho. Acho que alguém bateu nele. Olha como é que ele tá lindo, gente. Ele é enorme, esse galo, pessoal. E eles estão crescendo, hein? Aqueles pintinhos Brahmas que eu tenho nos vlogs anteriores são todos esses daqui que tá aqui solto. E aí, nosso polaco ali. Pedrez, muito cantor também. Gente, será que vocês sentiram falta de alguém aqui? Nosso Cancão tá com umas amoras de Labial Rouge, uma preta também. Lá no trabalho que a gente vai tirar a raça deles, tá separado. Aqui estão tá nossos perus.
Aqui temos três fêmeas e dois machinhos. Ali tá o nosso Belgian Mil Flores, que é pai daqueles galinhas que eu mostrei. E essa branquinha aqui, ó. Aí, tô com gordura de garganta, gente, eu fico falhando às vezes. Aquela branquinha ali é a mãe deles. E aquela amarelinha é mãe de outros também, gente. Já vou mostrar pra vocês. Aqui tá nossos Brahmas, que eu vou vender. Só que tem uns aqui que tá aqui e eu não vou vender, pessoal. Mas a maioria aqui eu vou vender, ó. Tipo, esse aqui eu não vou vender. Esse aqui eu vou porque eu já tenho cor. Esse aqui eu também vou. Mãe, cobrinha. Cobrinha. Aí ela saiu um pouquinho. Tem dois, quatro. Quatro ovinhos. Aquela não consegui contar os ovinhos dela no dia. A gente colocou seis que a gente guardamos, mas ainda tinha mais ovinhos no ninho. Gente, a minha parece uma cobra. Ó, tá bom, tá bom. Vou deixar vocês em paz. Eu vou daqui a pouco tratar dela. Talvez ela saia de mim pra comer. Eu consigo voltar aqui e contar quantos ovinhos são. E aí, quem será que é o papai? Gente, acho que vai nascer tudo mestiço as cores dele, sabe por quê? Porque tá aqui o ganso macho pardo branco e o nosso ganso branco. Eu confundi tudo. Tá o nosso pardo e o nosso ganso branco aqui. E eu não sei qual deles copularam, os dois também. Eu acho que vai nascer tudo mestiço as cores, né? Mas tudo bem. Aqui temos três vinhos de pata. Essa chocolate, os ovos dela tá escuro, gente. Ela tá perdendo esperança nesse patinho ali. Essa aqui foi recente. E essa aqui foi segundo da pata de chocolate. Oi! Olha só, todo mundo chocando. Olha o tamanho dos nossos patinhos. Oi, neném. Eles são muito mansinhos, pessoal. Gente, isso aqui parece mini col com pato, sei lá. Ela é muito fofa a carinha dela, olha isso. Parece mini col, né? E ela é muito pequenininha, ela não cresce mais, só fica desse tamanho. Nosso patão, na pura. Acho que a maioria aqui é tudo macho, hein? Olha o tamanho deles. Aquela ali é fêmea. Fofo essa turminha, gente. E é isso, ó, três patinhos chocando. E aqui tá nossa turminha que já cresceram bastante. Nossas matrizes, esse daqui, aquela ali. E esse aqui, esse é tudo filho deles. Essa aqui eu ganhei. Essa aqui. E aí, a turminha aqui, olha como é que estão lindos. Os pintinhos, olha. Ai, meu Deus, calma, amor, calma. Ai, que corrinha gotosa. Olha, tem um pintinho. Ai, meu Deus, sai de cima. Calma. Aqui nasceram oito por últimos, que são esses pequenininhos. E esses grandão são os penúltimos que nasceram. Onde você vai? E esses pintinhos aqui, ó, tudo da Garnizé com Belgian Mil Flores. Olha a carinha dele. Gente, ele bica, sabia? Ele bicou a minha mãe agora que mostrou o pintinho pra ela. Oi, oh meu Deus, olha aqui o lavandinho. Pra longe, pessoal, olha só, dá pra gravar melhorzinho, olha. Temos um total de 25 peruzinhos e 6 galinhazinhas. Ai, muito fofo. Samara, liga essa máquina aqui pra sua mãe, tá? E aqui na chocadeira, pessoal, nós temos uns ovinhos de faisã. Olha aqui, tá picando. Tá picando, tá picando. Temos ovinhos de faisão, garnizé e galinhas caipiras. Os faisão ainda vai levar mais 10 dias, porque é 30 dias. E com as garnizézinhas e as galinhas caipiras, tá picando já. Que mais? Ai, não. Gente, olha o tamanho desse ovinho. Então, pessoal, vou finalizando aqui o videozinho com vocês. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo. No próximo vídeo, pessoal, eu vou mostrar pra vocês o que, que deu desses pintinhos aqui. Então, fiquem ligadinhos aí para o próximo vídeo, que vai ser na sexta-feira, pessoal. Olha só, tem mais ovinhos aqui bicando. Gente, estou muito animada pra saber o que, que vai nascer aqui. Vocês também estão? Então, fiquem ligadinhos. Sexta-feira iria postar. Muito obrigada pra quem ficou até aqui comigo. Então, até o próximo vídeo.